Fala, minha gente, tudo bem com vocês? Como sempre, espero que sim. Bora para mais um vídeo, bora para mais uma review. E dessa vez coloquei até uma roupa um pouco mais especial, porque esse fone se tornou muito especial para mim ao longo dessas 2 semanas que eu tô com ele. Bora falar de coisa boa, bora falar do 7Hz Sound Notes Zero. Bom, começando como eu conheci o Zero. Foi um inscrito que comentou. Falou: Ó, você conheceu o Zero? Você conhece o Zero? Tem muita gente falando que é o melhor fone abaixo dos 20 dólares. Não conhecia, pesquisei, vi que estava vendendo bastante, vi que era 10 7Hz e custava R$ 100. Então pensei: que mal tem, né? Até porque meu fone in-ear favorito e que eu uso até agora tem sido um 7Hz Timeless, como o nome diz para mim, atemporal. É um fone que está comigo há 8 meses, mais ou menos, o que é bem raro, já que vira e mexe aparece um fone melhor, eu substituo, mas o 7Hz Timeless, como o nome diz, é atemporal e está aqui até agora. Então, quando eu vi 7Hz e R$ 100 no mesmo pacote, além das ótimas reviews que estão saindo, eu falei: cara, tem que comprar esse fone. Comprei imediatamente, chegou para mim. Tenho ouvido há 1 ou 2 semanas e o que eu posso dizer? Simplesmente virou minha nova recomendação por milhas de distância na faixa dos R$ 100. E bora começar pelo começo, que é a construção. Construção do Zero é muito simples, mas muito assertiva. Não falta e não sobra nada. Ele vem na mesma clássica caixinha dos CCA, TRNKZ, caixinha branca, com o fone, ponteiras e um cabo de muitíssimo bom gosto, tá? Tá aqui um cabo que é meio feinho, mas faz o serviço de cabo muito bem. Maleável, não embola, não tem microfonia, não pesa, tem ajuste aqui para você fechar ou abrir ele, coisa que é muito útil na hora que você vai fazer um esporte, uma atividade física, como eu uso os fones na academia geralmente. Então não tem muito o que reclamar. Minha única ressalva quanto ao Zero é a seguinte: ponteiras pequenas. Faltam ponteiras pequenas no pacote. Eu tenho um mar de ponteiras aqui em casa, então eu não tive problema com isso. Mas pessoas que estão comprando o Zero como primeiro fone, o que vai acontecer muito, creio eu, já que o Zero é um fone de porta de entrada para audiofilia e muito competente, pode faltar uma ponteira pequena. Recomendo comprar junto caso você precise, né? É o único ponto que eu tenho que reclamar. Quanto às shells, cara, são de plástico com faceplatezinho ali de metal, muito simples, muito leves. Ele usa um driver dinâmico só, o que na minha opinião é ótimo. Sou fã da sonoridade com um driver dinâmico quando bem executada. Só que assim, é bem simples, não chama muita atenção. Porém, também não incomoda, o isolamento é bom, o conforto é bom, assim, não tem muito o que elogiar demais e o que criticar. São shells ok. Vocês vão ver aí nos B-rolls e fotos e afins, né? Partindo para o som, que é a parte mais importante, já que em construção ele tira um 8, bem redondo, eu diria. Manda muito bem, não tem muito o que reclamar. Bora falar do som. Começando pelo tuning, tá? O tuning, a tunagem, a sonoridade do fone, depois partindo para aspectos técnicos. O tuning eu acho que é o mais importante em qualquer fone, porque mesmo que o fone tenha aspectos técnicos porcos, caso ele tenha um tuning excelente, cara, vai soar bem. Você vai faltar detalhamento, vai extensão para os subgraves, talvez, mas você consegue ter uma experiência muito boa com fones baratos com tuning bom. E aqui o Zero mostra para que veio. Para mim, ele é o melhor tuning até uns R$ 400. É muito redondo, é um Zero muito redondo. Bom, é um tuning que eu diria ser muito equilibrado. Não é neutro, porém, ele traz benefícios nas áreas que eu diria que precisam de benefícios para ter um tuning equilibrado. Um fone muito neutro pode soar um pouco seco, pode soar um pouco sem graça, um pouco sem dinâmica muitas vezes. E o Zero não tem esses defeitos. Ele tem um grave um pouco elevado, médios muito naturais e lineares para os meus ouvidos, não sinto picos nem vales. As vozes ficam assim, no meio, não ficam para frente, não ficam recuadas. E os agudos têm uma pitadinha ali de brilho na região alta, mas assim, coisa pouca, só para dar uma temperada, né, no guisado. Sim, o tuning
Chega a ser sem graça de falar do túnel do zero, porque o túnel do zero é muito arredondado. Nessa região do fone em si, o túnel, falando exclusivamente do túnel, ele é um fone high-end. Tá? Ele não é um fone low-end, ele não é um fone budget, ele é um fone high-end em túnel para os meus ouvidos. Onde as coisas não são tão boas, obviamente, em tecnicalidades. Não são tão boas por quê? Para quê? Não são tão boas como em fones high-ends, né? É óbvio, você pega um Denon desse, um Joco, algo assim, um Timeless, eles atropelam o zero em detalhamento e principalmente velocidade. É óbvio, é natural. O que não quer dizer que o zero seja ruim. Eu estou comparando com fones dezenas de vezes mais caros. O zero para a faixa de preço tem excelentes qualidades técnicas. Detalhamento bom, não diria ótimo, diria bom. Velocidade boa, não diria ótimo, diria boa, tá? E um senso de espacialidade e separação instrumental ótimos. Nesse ponto ele manda bem, pelo menos para os meus ouvidos, tá? Onde ele perderia em tecnicalidades, assim? Eu diria que ele perderia pro Shure, né? Pro Shure, pro Tangjin Ola, que são fones muito mais magros, fones focados em velocidade e detalhamento, um tuning mais fino, um tuning mais frio, enquanto o zero é mais quente, mas ele não perde por uma margem muito grande também. É assim, é um pouquinho por conta do tuning do Shure e do Ola favorecerem essa característica mais voltada para os agudos e médios, né? Enquanto o zero tem uma região mais desenvolvida dos graves. Inclusive, o zero ganha em detalhamento nos graves e subgraves, por possuir essa maior extensão e texturização. Perde nos médios e agudos, principalmente essa sensação de respiro. Só que assim, o tuning do zero, para mim, tá a milhas de distância do próprio Shure, que é um neutro para frio, e do Ola, que também é um neutro para foco nos médios e vozes ali. Então, eu recomendaria o zero sem problema nenhum para qualquer um, no lugar desse leve detalhamento e arejamento a mais dos outros dois fones. Bom, o único ponto que eu falaria do zero, assim, que eu percebi uma certa estranheza foram nos graves, tá? Ele tem um spike nos graves e um vale ao mesmo tempo, então em algumas músicas ele bate com muita força nos graves, não chega a invadir, incomodar, mas ele bate com firmeza, em outras ele soa magro. Isso acaba gerando uma estranheza. Você está acostumado de repente com um fone que bate pesado e ele não bate. De repente você está acostumado com ele mais magrinho, chega a próxima música, ele bate com força, e essa discrepância entre os subgraves e médio graves gera uma certa estranheza. Eu acho que nem todo mundo vai perceber isso, mas foi algo que eu percebi, me incomodou de leve. Mas assim, gente, é um fone de R$ 100. Tirando isso, eu acho que não tem muito como polir mais ele, sabe? Talvez com uma equalização de leve ali, aumentando um pouco mais os médio graves, eu diria que ele ficaria mais neutro, mas talvez ele comece a invadir os médio graves. Então, dá para testar, mas eu não testei particularmente. Gente, assim, acho que ficou claro durante essa review que é a minha recomendação se você está querendo um fone barato de referência, inclusive se você tem fones mais caros, não se surpreenda se você ouvir o Zero e preferir ele do que esses fones mais caros. Um fone muito equilibrado para música, toca muito bem praticamente todos os gêneros, como eu disse, ele tem um tuning que abrange quase tudo. Para jogar ele é competente, ele não é o melhor, o Shure e o Ola são melhores para isso? São, mas ainda assim ele manda muito bem. Conforto é bom, isolamento é bom, assessorização é boa. É um fone que é um zero mesmo, é redondo, o fone é redondo, redondinho, coisa fina. Se ele custasse R$ 200, recomendaria de olhos fechados. Se ele custasse 250, eu recomendaria de olhos fechados. Se ele custasse R$ 300, aí eu ia começar, pô, a construção podia ser um pouco melhor, o detalhamento não é tão alto, mas gente, ele custa 100. Então, o que que eu posso dizer mais do que isso? Espero que vocês tenham gostado da review, gente. Se gostaram, deixem um like, comentem, compartilhem, se inscrevam, tá? É importante para o canal. Metade do pessoal que vê as reviews não é inscrito. Agradeço muito caso você se inscreva e eu vejo vocês na próxima review.